pessoal do meu canal. Hoje eu vim aqui pra mostrar não. Hoje eu vim aqui pra jogar Minecraft. Hoje eu vim aqui pra jogar Marretão. Gente, a saga do Marretão voltou pra quem estava com saudade. E, gente, hoje eu também vim mostrar um pouquinho a atualização pra vocês. Aqui, gente, tem essa cerquinha. É muito bonitinha, gente, a atualização. Gente, tem um portal, vamos entrar. Gente, é muito bonitinho, né? Essas coisas. E, gente, eu amo muito quando tem atualização. E, gente, também tem esses tomatinhos. Gente, tem essas marretas. Gente, eu tô falando, gente, toda hora, gente. Mas tudo bem, gente, ignorem. É que tá assim, 21 Robux não, né? 21 de dinheiro. É porque, gente, eu gastei nessa marreta aqui. Gente, aqui em cima tem uma coisa que eu não tô conseguindo subir, mas quando vocês forem na caneta, aí vocês vão lá, tá, gente? Mas se vocês ainda não viram a atualização, já vão lá, já vem ver, tá, gente? Porque tá muito bonita. Aqui você entra nesse portal e você vem pra cima do mapa inteiro. Gente, eu tossi, ignora, eu tô gripada. Tá, gente... Se eu não postar muito vídeo, porque eu tô gripada. E o vídeo vai ser sem abertura, que eu não achei a abertura. Tá, gente? Parece que eu apaguei. Não, parece que alguém apagou. E eu não sei quem apagou, gente. Meu pai disse que não foi ele, tá? Aqui, gente, tem essas coisas aqui, né? Bem bonitinho. Tem um laguinho que você pode estar nadando, se você fazer isso aqui. E, gente... Eu tenho maior sonho de ter chat de voz. Mas por enquanto eu não vou estar podendo ter chat de voz, tá? Aí depois eu vou ter. E, gente, aqui você vai entrar no portal e você vai pra cá. E, gente, vamos pro vídeo de Marretão então. E vamos esperar ali. Enquanto uma saída. Enquanto isso, vamos expectar, gente. Deixa eu abaixar o volume. Porque tá com o som muito alto. Gente, vamos ver como é que a minha menina conseguiu esse negócio aqui. Avatar de lobinha. Isso aqui é o quê? Ah, não, gente, tá disponível. Ah, gente, eu também tenho essa daqui, ó. Eu possuo ela. Meu Deus! Do nada. Gente, olha isso aqui. Não. A lobinha saiu? Não. Ela escapou só. Gente, olha que bonitinha a skin dela. Qual skin vocês acham que tá mais bonita? A minha ou a dela? A minha é essa e a dela vocês já viram, né? Gente, a rosa foi capturada. Essa daqui é a minha skin, essa daqui é a dela, gente. Qual é mais bonita? Deixa aí nos comentários. Tá, gente, eu tô gravando, né, vídeo de Roblox Marretone. E eu vou jogar 2 partidas com vocês, porque eu não quero que o vídeo fique muito longo, mas talvez, gente, já que uma partida demora pra acabar, pode ficar muito longo. Gente, eu quero do aeroporto, porque é muito legal. Ah, é claro que eu vou escolher esse, né, gente? Todo mundo gosta desse aqui. Ah, não, eu vou no aeroporto, gente. O aeroporto é meu favorito. Aeroporto. Quem não votar no aeroporto gosta desse mapa aqui, gente. Mas quem votar no aeroporto gosta do aeroporto. No caso, eu gosto do aeroporto. Eu também gosto daquele lá. Gente, eu não tô falando aeroporto toda hora. Aeroporto. Gente, eu tô com 28 de chance de ser a feira na próxima partida. E se eu for a fera, eu vou ser boa? Não. Tá, gente, cadê o computador que tinha aqui? Não, gente, parece que eu sou burra, parece que eu não vi que o computador não tá aqui. Tá, gente, o vídeo já tá com 4 minutos ou segundos, gente, eu não sei diferenciar. Opa. Gente, a câmera tá perto. Deixa eu botar um pouco. Gente, eu dei esse gritinho, mas tudo bem, né? A fera tava na minha cara, velho. Eu não escapei. A fera tava na minha cara.
E eu não escapei, gente. Eu acho que eu vou conseguir dar tempo de me escapar ou não. Não vai dar, gente, porque ela deve estar uma coisa perto. Tá. Escapei! Corre! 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 Fecha a porta na cara dela. Corre, menininha! Corre, menininha! Que a fera tá perto. Corre, menininha! Que a fera tá perto. Corre! Entrando por aqui. Gente, fugi. Fugi, lobinha. Corre também, porque a fera tá perto. Lobinha, foge. Aí, gente, entregamos a lobinha pra fera. Perdão, lobinha. Você também... Eu não tenho culpa que você foi atrás da fera, né? Ó. Ela tava em cima. Gente, a fera! Sai! Gente, ela é muito feia. Brincando. Se você tivesse vendo esse vídeo, tá, sabe que é brincadeira. Mas a skin é um pouquinho estranha, né, gente? A roupa dela é um pouquinho... Gente, eu não gostei daquele negócio que apita, porque faz a fera detectar. Sabe onde você tá. Então, eu não gostei muito, mas, gente, eu acho que a atualização de 2020, 2021, não sei. Gente, o vídeo já tá com 6 minutos ou segundos, eu não sei diferenciar essa mostra. Tá bom, vou entrar no buraquinho. Opa, vocês estão... Por que vocês saíram do jogo? Besta restante saiu do jogo, gente, porque ela saiu... Eu não consegui escapar, não consegui hackear, gente, ganhei 0 XP, ganhei 0 moeda. Porque eu tava lá em cima. Aqui, gente, vamos lá, gente. Jogo terminado, vai ser tanto. Tô com 24 de chance na próxima partida, eu acho. Sei lá, gente. Tá com 7 minutos já o vídeo, gente. Socorro, Deus. Esse mapa novo aqui é bom. Quem não votar nesse não gosta de VIP. Mas ninguém tem VIP, gente. Só menina, melzinha do carro. Ó, votaram nesse daqui. Oh yeah. I see one the home. Gente, minha mãe falou mal. Tá uma friagem medonha. Gente, foi o zoológico. Não sei se é zoológico. Zonquitual. É o nome do jogo. Não, o nome do mapa. Gente, eu sempre quis jogar com um youtuber. Então, marca um youtuber, gente. Please. Eu sei que eu não sou tão famosa assim, né, gente? Tem 255 inscritos. Porque é meu sonho ter 1000 inscritos. Ou sei lá, mais qual inscrito, gente. Dependendo do tanto que vocês se inscrevem, tá ótimo, tá, gente? 255 inscritos. Eu falei nada com nada agora. Vamos hackear um PCzinho. Tá, gente, já começamos com esse PC. Eu espero que eu não nasça do lado da fera novamente. Ah, não! Eu sou muito azarada. No marretão, gente. Eu sou muito azarada no marretão. Eu sou azarada. Ah, gente, ela me pegou, mas a fera é... Peraí, gente. Flamengo. Nível 27, cara. É óbvio que eu ia ser pego, mano. Eu sou nível 15. Gente, vai ser só mais essa partida, tá? Gente! Resgate! Help me! Olha, quem vai me salvar? Gente, a menina que é 64, ela vai conseguir escapar facilmente. Porque você não vai atrás do hack de errado, menina. Tem que ser logo eu. Gente, eu sou muito azarada. Ignora esse tossido de bode. Me salva lá. Salva a menina que foi capturada. Larga de mim, marretão. Você tinha tanta gente por sair atrás, você foi logo de mim. A menina lá, vai. Ó, camperando. Achando que eu... Ó, gente, achando que eu vou congelar. Camperando. Não. Ó, que camper. Agora, deixa eu correr aqui.
todas minhas forças, com toda minha raiva. Por causa da menina que me capturou. Tá, gente, eu tinha visto um vídeo da Julia Maniguru que ela conseguia subir lá em cima. Ai, gente, eu não consigo subir lá em cima. Miranha foi capturado, tá? Baixo. Vou salvar o Miranha. Salvei o Miranha. Opa! Melzinha do Grau. Não, Melzinha do Grau. Eu ia te salvar. Ah, mas eles salvaram ela, né? Já. Simplesmente, gente, eu sou muito ruim. E principalmente com nível 27, né? Ó, gente, que coisa feia, camperando. Camperando, que coisa feia. Gente, eu já era, porque, ó, só mais essa partida, se eu congelar o vídeo acaba, tá? Ô, menina! A nível 64 foi pega pela nível 27, gente, para as últimas notícias de hoje. A gente tentou se ajudar, né? Mas a Lobinha, ela não quis salvar ninguém, né? Tô congelada. Tô congelada, gente, a minha vida na metade. Na metade não. Gente, já era. A Júlia Sassou morreu. Mandei hip pra... Opa, eu ganhei 100 de XP, 41 de dinheirinho. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal pra ajudar o canal. E é isso, gente. Tchau.